A vida inteira mamãe me chamou de milagre, seu último sopro de esperança. Nunca percebi que milagres podem criar dentes. Morávamos numa enorme casa de campo. Balanço no quintal, pão no forno. Por fora, paraíso. Por dentro, gelo fino. O amor dela vinha com mandamentos. Jamais abra a porta esquerda do corredor. Ignore as frestas do assoalho. Esqueça o pai. Tema o porão trancado. Quando ousei perguntar, ela segurou minhas bochechas e sibilou. Lá embaixo mora o que você foi salvo de se tornar. A cada aniversário, o sorriso dela enrijecia, como se cada vela queimasse o tempo que restava. Ela cobriu a porta proibida com contact preto, fingindo consertar a pintura. Um brilho fraco ainda escapava por baixo. À noite eu ouvia toques impacientes, unhas tamborilando madeira, como alguém testando se eu ainda os ignorava. Perguntei sobre meu pai. Morreu quando você nasceu, murmurou. Mas tenta voltar através de você. Escondido, observei-a traçar a sal em torno da maçaneta, trocar cadeados toda semana, apertar um pingente de espelho quebrado. Uma prateleira da despensa guardava apenas velas pretas, cada uma gravada com meu nome completo e um terceiro nome que nunca aprendi. Certa noite o diário ficou aberto. A tinta arranhada dizia: ele perguntou sobre o porão. A lembrança retora. Uma linha vermelha gelou meu sangue. Crianças não devem nascer duas vezes. Mas ele nasceu, e parte dele ficou embaixo. Vieram sonhos. Escada sem fim. Uma voz usando um nome que não era meu. Olhos brilhando como os dela ao chorar. Numa tarde, encostei o ouvido à porta do porão. Bati 3 vezes. Uma resposta abafada ecoou na terceira. Uma palavra soprada escapou. Irmão. Meus ossos vibraram com uma familiaridade que eu não compreendia. Corri para o quarto. Mas a verdade se fincou. Nunca fui o único filho daquela casa. Esperei ela apagar com remédios. A TV zumbia enquanto o molho de chaves brilhava sobre a mesinha. Cada tábua estralava como trovão. O corredor se alongando, feito garganta pronta a me engolir. A maçaneta do porão queimava de frio, marcando minha palma enquanto os 3 cadeados cediam um a um. Um odor doce podre subiu, sangue velho com um perfume barato, empurrando memórias que eu não tinha pela garganta. Lá embaixo não era quarto, era gruta. Paredes de pedra bruta, velas derretidas em garrafas e um espelho enorme rachado. Uma cadeira de madeira encarava o vidro, braços presos por correntes, marcas de unhas cravadas fundo. Ouvi respiração lenta, medida, assustadoramente humana. Sussurrei chamando mamãe e apenas silêncio respondeu. Da sombra surgiu um garoto da minha idade, meu rosto exato, mas olhos de tinta sem fundo. Ele sorriu. Você cresceu, eu fiquei. Cada palavra parecia uma lembrança descongelando no meu crânio. Eu arranhei. Quem? Ele respondeu. A metade que ela cortou, a dor que aprendeu seu nome. Lá em cima, uma porta bateu. Passos correram. A voz da mãe rasgou o ar. Não olha para ele, mas eu já tinha encarado seus olhos. O reconhecimento girou como engrenagens velhas dentro de nós. Mãe, quem é ele? Minha garganta parecia emprestada. Ela congelou, decidindo qual de nós era real. De joelhos, ela soluçou. Vocês eram uma alma dividida no nascimento. Eu lacrei a metade bruta aqui. Acendeu mais velas, riscou círculos. Confessou ter quebrado um espelho virgem para aprisionar o espírito dele. Ele murmurou. Ela não te salvou, te amputou. Fiquei com as memórias. Você ficou com a luz do dia. Mãe agarrou meu rosto. Se vocês se unirem, lembrará as noites em que flutuou palavras ditas em línguas antigas. Lágrimas de sombra escorriam dos olhos dele. Estou cansado de correntes. Cansado de ver você fingir que é inteiro. O espelho rachado pulsava luz escura, nossos reflexos trocando de lugar como cartas embaralhadas. Um súbito desejo surgiu, ânsia pela parte que nunca abracei, nunca nomeei, mas sempre senti falta. Estendi a mão, o vidro parecia pele. Mamãe gritou, mas o grito se curvou num vórtice de silêncio. O som implodiu, a luz ficou negra. Por um piscar senti meu corpo rachar e beber algo imenso.
Acordei no chão do porão, sozinho. Sem velas, sem correntes, sem mãe. Apenas pó e cascas de aranha. No andar de cima, a casa vestia teias, janelas quebradas, como se ninguém morasse ali há anos. O sol voltou, pássaros cantaram, mas tudo parecia remontado errado. Peças de quebra-cabeça espremidas em lacunas estranhas. Os sonhos viraram portas, em poças, em pupíulas, em vidros. Algo esperava atrás de cada uma, entoando meu nome oculto. Acordei murmurando o antigo mantra dela. Ele não vai sair, mas senti a mentira na língua. Algo já escapara por mim, e agora andava à luz do dia vestindo minha sombra como casaco. Remexendo nas ruínas do porão, encontrei uma caixa chamuscada com sigilos, círculos e uma carta assinada por mamãe. O bilhete dizia: "Se está lendo, é tarde." O acorrentado não era seu gêmeo, era o que ele continha. Ela falava de um terceiro fragmento. Uma fome que precisava de 2 corpos quebrados para andar inteira na terra. A carta terminava: "Você é portador, chave e espelho." Meu pulso ecoou esses 3 títulos malditos. Depois disso, toda a superfície refletia errado. Água, vidro, telas mostravam um ser alto, sem rosto, sorrindo com vozes. As pessoas começaram a me esquecer. Cumprimentei a vizinha de manhã. Ao entardecer, perguntou se eu era novo na rua. Nas fotos, eu surgia como silhueta borrada, como se a câmera recusasse minha existência remendada. Às vezes, do outro lado da rua, via outra versão minha, quieta, paciente, medindo o mundo. Por fim compreendi. Mamãe não protegia a mim do porão. Protegia o planeta do que se aninhava atrás de mim. O gêmeo era apenas a rolha. Ao libertá-lo, destampei a sede mais funda que aguardava desde o parto. Minha voz ganhou camadas, 2 tons sobrepostos. Em cômodos silenciosos, ouvia um terceiro tom zumbindo por baixo. O branco dos meus olhos escureceu, tinta derramada em leite. Espelhos reagiam antes que eu me movesse. Quando eu sorria, o reflexo sorria antes, abrindo-se mais do que a carne permite. Então escrevo isto sem saber se a mão é minha ou da boca atrás do vidro. Se você encontrar uma casa velha com um porão cadeado, deixe a ferrugem em paz. Curiosidade tem gosto de sangue. E se a porta estiver entreaberta, lembre, não é porque algo fugiu, é porque algo ainda convida. Assino apenas com a letra M, porque nomes têm poder, e o meu já não é singular. Passos ecoam atrás de mim. Enquanto escrevo, sincronizam com meus batimentos, mas caem um instante depois de cada tum. A luz do teto oscila, projetando 2 sombras sobrepostas, onde há apenas um corpo sentado. Do outro lado do quarto, o espelho embaça como se alguém respirasse de dentro do vidro. Um sussurro surge, ainda não inteiro. As palavras têm gosto de chave enferrujada e cera de vela. Conto batimentos, a 3 ritmos agora, tecendo uma valsa estranha sob minhas costelas. A fome rói, não por comida. Deseja memórias que estranhos ainda não criaram. Lá fora, as ruas esvaziam quando apareço, como se a cidade ensaiasse evasão. Nas pupilas de estranhos vejo portas se abrindo para dentro, revelando corredores que cheiram ao meu antigo porão. A cada pôr do sol, minha sombra se alonga mais, funde-se com outras, até as calçadas parecerem teias quebradas. Quebro espelhos, mas encontro reflexos em maçanetas, colheres, lágrimas. O mundo insiste em se observar através de mim. Vizinhos relatam me ver andando à meia-noite, olhos fechados, boca contando de trás para frente a partir de 13. Acordo em telhados ao amanhecer, gelo na pele, um riso se desfazendo na fumaça da chaminé. Sinto o gêmeo dentro, mas também algo mais antigo lambendo as costuras onde nos fundimos. Uma cantiga ecoa na minha cabeça, a voz da mãe, invertida, prometendo que a lua engolirá o que o espelho cospe. Esta noite o céu racha, como vidro, constelações se rearranjam num sorriso que reconheço. A voz pergunta suave: "Pronto para abrir a última porta?" Minha resposta vem de 2 gargantas. Percebo que a porta não está mais na casa. Está sob minhas costelas, trancada por um batimento. Algo dentro gira a chave.
O clique ecoa pelas artérias como um aplauso em túnel. Uma escuridão morna floresce no peito, abrindo pétalas que cheiram a cedro e túmulos. Olho na janela. Meu reflexo sumiu, mas o vidro articula uma última promessa. A história não acabou.